cara falou pra gente ir, agora ele falou pra gente esperar. Não, Tom, eu não, não pode ir jogando, não, não, só você não fala, pode dar ninguém no meu lugar, ué. Não, você tem que decidir, cara, você não pode ser tão não, não tem ninguém no meu lugar. Cala a boca, Tom! Aê, obrigado! Ô, por isso que eu gosto do Thanos, velho, o Thanos não mente pra mim. Não tem mais Thanos aqui. Nossa. Caralho. Ah, ele tá duro isso aí. Por isso que eu te amo, Thanos. Ele não tá aqui. Sandros. Ele não percebeu que ele não Sandro, tá. O Sandro, o lugar do vocês, ele... Seu merda. Cala a boca. Ao contrário do leque, do Alexei, ele... Alexei, seu imundo. Com fome. Build another taken down. Ixi, falando em Keck, me lembrou. Que você marcou naquela foto da Clown Pince, cara? Por quê? Não entendi. Porque me lembra você. Só por isso. Como assim, mano? Eu queria te marcar no sapo, mas o sapo não foi registrado como face. Como assim? Então. Olha que você parece um sapo. É engraçado isso. Grande, grosso. Do que eu tô falando? É do Thanos. É do transporte público dele. São Paulo. Ai, agora deu. Três centímetros. Ele acertou. E mesmo. Não, mas antes ele acertou, mas já por algum motivo não fui. Tá pronto o almoço. Ah, GG. O macaco pegou a bandeira. Ah, shit, não dá pra chegar ali. Então, foi o Lúcio, o macaco. Mano, me incomoda muito o a animação de andar do jogo. Não, eu chamei o Lúcio de macaco. Minha torreta está sobre ataque. Eles têm... Jump. Refresh. Isso. Jogo joga direito. Queria arrucar um, mas errou. Ah, que foi abusado, caralho, velho. Opa! Boa! Pior que escorregou o mouse, mano. Caralho. Aqui. Escorregou aqui, o mouse. Eu vou lá. Valeu. Aí. Agora eu vou esperar. Esperar. Oh, foi, Tracer, tudo bem? Esperar. E a gente só sai spamando aqui no... em cima. Já tô spamando. A arma tem 18 tiros. Logo, caraca, o hook dele é infinito. Ah, o infinito. E além. E ainda mais longe. Alexei. Ah, filha da mãe! Matei. Cuidado que vai aparecer um porco aí já, viu? Tô esperando, porco. Três atrás. Boa. Que isso, entrando? Pelo hook. Ah, o boy. Alexei, o que que tem aí? O que se usa? Perdeu o ult! Tá dois mortos, tem dois mortos. Get trolled. Ô Thanos, você tá jogando no volante? Torra! Não! Que foi isso? A bomba da 3. Fudeu! Tá com a bandeira ainda? Quem que tá com a bandeira? Quem tá com a bandeira? Caralho, aleatório. Pegou a bandeira! Como é que Sadino pegou a bandeira que eu não vi? Ela se meca, então ela sobrevive. É porque... Grande Alpha Jorge. Ah, tá! Ela tem o meca, então ela sobrevive. Ah, pegou ela. Eu não sabia que ela tinha pego a bandeira, não, achei. Todo mundo agora. Achei que era o André que tinha pego a bandeira. Mano, não, foi o Alpha Jorgito, cara. Pelo nome, na moral. Melhor Jorgito, caralho. Melhor nome que eu já vi, na moral. O nome daquele docinho lá, argentino, alfajor. Ah! Nossa! Alfajor é muito bom, mano. Cara, alfajor é muito bom. O que é um alfajor? Alfajor da turma da Mônica, mano. Gente! A Trícia deu o Rical, aí eu ruquei o Rical dela e pelo Rical de Incret, eu matei ela. Que? Perderam o sangue. Ai, salva, valeu. Todo mundo valeu. Não tem é sempre, é Turret. Tem como rucar o Rical dela? Não. É porque ele deu só. Ele jogou o Hulk no Rical dela. Aí ele rucou, sacou?
Ele deu pretinho. Não tem mira, não. Tem que ter um. Oxi, deu um neflau. Engraçado é que eu tava tentando mirar e você entrou na minha frente. Não. Tão pegando. Atira nela, atira nela. Que isso, Alexei? Morri. Alexei. Dá o cu, mas não dá dessa, velho. Nossa. Caralho. Eita, pegamos. Ela de novo. Caraca, essa é Alfa, mano. Grande Alfa Jorgito, mano. Na moral, esse Alfa Jorgito é um cara. Quer dizer, ele é um bosta, ele é um bosta. Alfa Jorgito, nunca que eu vi o nick dele. Nunca, eu não gostei desse Alfa Jorgito. Mas nem vai, não. Alfa Jorgito. Melhor. Tem alguém querendo bloquear a gente. Mas não tô vivo. Se fosse o Boludo jogando no lugar do Alfa Jorgito, a gente tava perdendo. É verdade. É verdade, amigo. Ou, oh, Tracer com o shield do Top Yori da Cimetra é uma porra, né? Então, né? Ai. Esse programa tá uma porra. Valeu, Xisco. Oh, Xisco. Pneu tipo tá no jogo? Donner. Até hoje, bro, com caralho de motivo. Quem que é Hatnik? What? É o White. É o White. Atrás, André. Hatnik. Joguei uma arma aí. Oh, oh, oh. Opa! Eu caí! Opa! Você queria? Just in time! Armor here! Armor here! Você tá fazendo aí sozinho, Ed? Tu acha que eu vou morrer com isso, sua puta? Vem cá! Ai! Oh, boy! Morreu! Eu quero matar. E aí, pessoal, Felix falando. Eu tenho ult. Eu errei a Amo. A Amo tá ali na porta. Eu vou voltar tem lá. Tem tridown. Vai lá. Vai, Alpha Jorge. Vai, Dagão. Vai, cabeça de lâmpada. Vai, Dagão. Vai, cabeça de asiática. Ganhamos, moleque! Vivo da grão! Mano, o Alpha Jorgito capou as três bandeiras, mano. Se não fosse o Boludo, eu tinha dado empate. Tá, velho! Para de me esquecer, cara! O Lexei é muito, muito meu fã. Quem é você? Best Jorge. Peraí que eu tô entrando aqui no jogo. Grande Alpha. Aqui. Uau! Ele refletiu. Alfa Jorgito, mano. Alfa Jorgito.